Gravando. E para de falar, Ana. Eu tô gravando aqui sozinho. Gente, ela é perturbante, assim mesmo. Para. Ó, vamos caçar coisas aqui. Tipo, entre 2 e 3, aqui nessa floresta tem lendas. Lendas. Tem lendas. Vamos procurar essas lendas. Ali, achei um. Eu vi um. Não vai se esconder, não. Vem cá. Cadê tu? Eu vi tu. Ele tem uma luz. Eu não sei o que é. Bora ver. Ei, caraca. Que é isso? Que barulho? Só te pergunto. Vem cá. Cadê? Tu sumiu! Caraca, velho. Cadê, cara? Eu quebrei e sumiu. Caraca. Eu vi alguma coisa. Te vi de novo. Eita! Tu tacou uma lança. Eita. Ai. Que eu não tô atrás de tu, não. Eu tô atrás do serial killer. É serial killer o nome? Cadê o... Ah, vai sumir de novo. Vai se teleportar de novo. Mas, velho. Vamos ver onde tá essa merda. Ui! Atrás. Volta aqui, desgramador. Eu tô te vendo. É caça lendas aqui. Sei lá como é o nome. Caçadores de lendas. Vem pra porrada. Ai. Caraca, velho. Eita. Vou dar um corte aqui, gente.